Oi pessoal, eu estou aqui hoje para falar 20 fatos sobre mim. Mas Wesley, todo mundo está fazendo 50 fatos. Gente, para mim 20 fatos é muito já, porque a minha vida não tem tanta coisa assim para falar. Então 20 fatos já é muita coisa. A primeira coisa que eu quero falar é que eu uso óculos. Sim, gente, eu preciso usar óculos para ler, para tudo, porque eu sou muito ceguinho. Cadê o óculos? Vamos procurar. Eu uso óculos, é esse aqui, que é um óculos pra longe, pra perto, pra esquerda, pra direita, pra cima, pra baixo, que é pra tudo. Eu sou muito criativo, crio coisas o tempo todo. Eu já pintei telas, várias telas, quando eu tinha 10, 11 anos, eu pintava muito tela, todos os dias eu pintava, verdade, ela, tipo, só feias, porque eu tinha 10 anos, né, gente? Não sei se dá pra ver. Também tá passando um avião, ah, que legal. Desde a hora do vídeo, ficou o dia inteiro quieto, agora começa. Eu toco clarinete na igreja, mas que instrumento que é esse clarinete? É esse aqui, ó. Já faz 10 anos que eu toco na igreja, eu tinha 9, 10 anos quando eu comecei, agora eu tenho 19, já vou fazer 20, gente. 20 anos, nossa, eu com cara de 16. Tipo, eu sou nada ainda, eu tenho que estudar. Eu já fiz aula de violão, já fiz um ano aula de violão, mas eu não aprendi a tocar violão. Não aprendi porque, gente, porque eu sou muito burro, eu acho, sabe? Um ano de aula e eu não aprendi a tocar, gente, ah, eu acho sacanagem essas coisas. Eu amo cinema. Eu vou no cinema toda semana, mesmo se for pra assistir o mesmo filme. Eu prefiro dormir do que conversar. Me julguem. Sério, eu não gosto muito, sabe? Sou muito tímido também. E assim, eu não gosto muito de... Ai, ficar batendo altos papos. Eu não sou um desses. Eu não sei que fato, acho que tá no sétimo já, né? Eu prefiro a noite do que o dia. Porque de noite você pode fazer tudo que você quiser de noite. Não assim, tipo, putaria. Tô falando assim... Ai, já cagou, né, com o vídeo, né? Não, tô falando assim, tipo... Sair, sabe? É fresco ou mais frio, mas é bom assim pra sair. Você se diverte de noite. De dia, o que você vai ter? Sol quente nas costas, aquele povo tudo fedendo, né? É isso. Eu prefiro a noite, sou da night. Eu não leio livros, porém, de vez em quando, sabe? Quase nunca. A cada 10 anos eu leio um livro, sabe? Eu sou muito tipo difícil de pegar um livro e ficar lendo. Porém, o meu livro que eu mais gosto. É, chama O Caso dos 10 Negrinhos. Eu prefiro filmes de terror do que filmes de comédia. Eu odeio pessoas falsas, pessoas traidoras. Continuando que tinha acabado a pilha da câmera. Então, gente, eu não sei que fato que tá, já me perdi. Eu tenho poucos amigos, tipo, poucos mesmo. Dá pra contar em uma mão. Eu amo tirar foto, tipo, tiro foto de tudo que eu ver na frente, de mim, dos outros, eu gosto de tirar... De editar foto. Eu não sei dançar, até porque eu já fiz, né, um vídeo falando que eu não sabia dançar. Eu também não sei cantar. Eu não sou bom em nenhum esporte que for. Nem futebol, nem vôlei, nem handball, basquete. Não sou bom em nada, gente. O meu seriado favorito é Big Bang, A Teoria. Big Bang? Big Bang? Big Bang? A gente não sei falar. No último ano da escola eu já pulei o portão pra vir embora. Já forquei aula, já xinguei professor. Sou vida louca. Eu prefiro sertanejo do que rock. Me julguem. Sertanejo é coisa de idiota. Sertanejo é coisa de gente babaca. Prefiro rock. Eu já fiz proerd, então é por isso que eu não uso droga, não bebo, não fumo, não trafico, não faço nada. Então, crianças, façam proerd pra você ter um futuro digno. Proerd, não precisa nada. Proerd é solução. Eu prefiro assistir vídeos no YouTube do que assistir Zorra Total. Eu já tirei foto no cemitério. Assim ainda. Meu vizinho é macumbeiro. Não sei mais o que falar porque eu não tenho 20 fatos sobre mim, gente. Desculpa eu ter te enganado com o título do vídeo. É isso. Então, gente, terminou mais um vídeo de hoje. E se você gostou do vídeo, dá joinha, dedão pra cima. Se inscreva no meu canal e também curta a minha fanpage no Facebook, que é facebook.com/topensando. E até o próximo vídeo, semana que vem. É isso, gente. E agora tá passando um carro de panela de pressão. A gente arruma na hora.